O juiz da primeira vara judicial de Pindamonhangaba, Carlos Eduardo Xavier de Brito, acatou a ação do Ministério Público e determinou a perda dos direitos políticos do prefeito João Ribeiro. A sentença também torna o chefe do Executivo inelegível por 3 anos. João Ribeiro também terá que devolver aos cofres públicos, gastos com empresas de comunicação que teriam sido contratadas sem licitação. O processo foi aberto em 2007. João Ribeiro continua no cargo até o julgamento final do recurso. Em nota, a assessoria de imprensa da Prefeitura informou que os contratos de publicidade são feitos de acordo com a lei e que o prefeito só vai se manifestar depois que tiver acesso a essa decisão judicial. Um adolescente tentou matar a madrasta em Pindamonhangaba. Segundo a polícia militar, o menor invadiu a oficina mecânica onde ela estava e atirou com uma espingarda calibre 12, mas acertou o dono do estabelecimento, que foi atingido na perna. No socorro à vítima, ele atirou de novo e estilhaços da bala atingiram as costas da mulher, que sobreviveu. O menor continua foragido. E a polícia de Taubaté procura por 2 mulheres suspeitas de terem abandonado um feto em uma loja de calçados no centro da cidade. Ele foi encontrado pela faxineira do local dentro do cesto de lixo, no banheiro. Foi neste estabelecimento comercial na rua Visconde do Rio Branco que funcionários encontraram na manhã desta terça-feira um feto de aproximadamente 6 meses dentro do cesto de lixo do banheiro. Segundo informações do boletim de ocorrência, 2 mulheres que não trabalham na loja teriam utilizado o banheiro na tarde desta segunda-feira. Alguns funcionários do local se recordam de 2 mulheres terem utilizado o banheiro no dia anterior, e do momento em que elas utilizaram até hoje de manhã, ninguém mais havia utilizado. Essas informações aí sobre se foi feito no local ou se o feto já havia sido retirado aí da possível mãe, vão ser constatados aí pelo IML, né? Agora, a Polícia Civil estuda e analisa as imagens do circuito interno de segurança da loja para identificar a autora do crime. Tem circuito interno aí de monitoramento que foi feito uma cópia e passado à Polícia Civil, que vão analisar para auxiliar aí nas investigações, né? 4 homens foram presos em Taubaté acusados de tráfico de drogas. Segundo a polícia, eles agiam no bairro do Belém. Aproximadamente 1,5 kg de cocaína, 112 pedras de crack, 2 pedras brutas da droga e material utilizado na embalagem foram apreendidos. Uma balança de precisão também foi levada para a delegacia. Segundo as investigações, os 4 homens vendiam a droga na área próxima ao cemitério municipal. 2 deles já tinham passagens pela polícia. Todos fazem parte da quadrilha desmantelada na semana passada. Se condenados, poderão pegar, no mínimo, 5 anos de prisão. No próximo bloco do Band Cidade, Justiça Federal determina a recuperação de estação ferroviária no distrito de Eugênio de Melo. E também a terceira reportagem da série sobre os 15 anos da TV Band no Vale do Paraíba. Não saia daí, hora certa, 1h03. A gente volta já já.